Esse até poderia ser um cachorro comum correndo atrás de uma ambulância. Mas não. O cachorro é o Mandrake, um pastor alemão que, sim, está seguindo a ambulância. Mas por um motivo bem especial. É que lá dentro está o dono dele. Mais que isso, seu melhor amigo. A história, na verdade, começa um pouco antes. O dono do Mandrake e ele moram em Mineiros, a 420 quilômetros de Goiânia. O dono dele é cadeirante. Como passa muito tempo sentado ou deitado, acaba tendo algumas lesões na pele. Por isso, de vez em quando, precisa de atendimento médico. O vídeo que você viu mostra o Mandrake voltando para casa ao lado da ambulância. Voltando porque ele também estava lá na unidade de pronto atendimento. Ele caminhou cerca de 8 quilômetros para ficar ao lado do dono enquanto ele era atendido. As imagens mostram o carinho de Mandrake pelo melhor amigo. Ele cheira a mão do dono, fica de guarda e até dorme ao lado da maca. O paciente foi atendido pelo Dr. Igor, médico da Unidade de Saúde de Mineiros. Ele conta que os funcionários ficaram comovidos com a atitude do cachorro. É lógico que por se tratar de um ambiente hospitalar, tem regras sanitárias, o animal não poderia estar entrando para dentro da unidade de imediato. Só que toda a equipe se comoveu, assim, não mediu esforço para tentar ajudar esse animal, né? E o próprio dono. Na volta para casa, Mandrake não quis entrar na ambulância. E o motorista fez questão de dirigir devagarzinho para ele conseguir acompanhar. O médico, que até então nunca tinha visto nada igual, diz que a presença de Mandrake fez toda a diferença no tratamento do paciente. Sem dúvida alguma, foi fundamental para ele, sabe? Porque, querendo ou não, um ambiente hospitalar é um ambiente difícil, né? Muito carregado, tudo. E só dele ter ali o amigo dele, né? Um companheiro de verdade, até porque esse paciente ele não tinha um acompanhante. O paciente, quando ele está interno, ele tem direito a um acompanhante. Esse paciente ele não tinha nem um ser humano, né? Ele não tinha nenhum acompanhante humano com ele lá. O único acompanhante mesmo que ele tinha era o cão. Então, assim, aquele momento dele ver que tem alguém, que tinha alguém ali por ele, foi muito importante por ele. O dono do Mandrake não foi localizado pela equipe médica para comentar a atitude do amigo. O Dr. Igor tem 28 anos e atende pacientes da urgência e emergência. Quer se especializar nisso e acredita que o que aconteceu entre o Mandrake e o dono vai servir de experiência. Para mim foi uma experiência única. Eu acredito que aquele momento que não só eu vivi ali, mas como todos os outros funcionários viveram ali, foi um momento que, assim, que afeta mais o lado humano da gente, né? Porque a gente fica naquela rotina, naquela correria, acaba que vai esfriando o lado humano. Isso é comum de todo ser humano. E aquele momento ali foi, assim, meio que uma lição, eu acho, para todo mundo, e é algo que eu vou levar para o resto da minha vida.